A justiça condenou o Estado a indenizar por danos morais a mãe de um detento que foi morto dentro da unidade prisional avançada de Brusque. Lise Borges traz mais informações para a gente. Lise, boa tarde para você. Boa tarde, Dani. A justiça de Brusque condenou o Estado a indenizar a mãe de um detento que foi morto dentro da unidade prisional. O valor a ser pago é de 40 mil reais. A decisão veio após um exame pericial comprovar que o detento foi morto por asfixia mecânica decorrente de estrangulamento praticado por outro detento. O Estado apontou que o crime foi cometido por outro preso e não por agente público. Porém, a sentença, a sentença destacou que a responsabilidade. Continua sendo do Estado, já que seguem sub, sob sua custódia. De acordo com a juíza Yolanda Volkmann, a vida de um detento não vale menos do que a de qualquer outro indivíduo. O fato aconteceu em 2017 e a mãe será ressarcida desde essa data com juros de mora. A decisão ainda cabe recurso ao Tribunal de Justiça de Santa Catarina. Dani, volto com você. Tá certo, Liz. Obrigada pelas informações.